Terceiro dia. Maria, passa na frente dos meus filhos. Oração inicial. Ó Deus Todo-Poderoso, dignai-vos proteger, amparar e conduzir os meus filhos em todas as situações e por todos os caminhos, por intercessão de Nossa Senhora, Mãe e Rainha que passa na frente. Amém. Leitura da Palavra de Deus. Visita de Maria à sua prima Isabel. Lucas 1, 39, 45. Naqueles dias, Maria se levantou e foi às pressas às montanhas, a uma cidade de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Ora, apenas Isabel ouviu a saudação de Maria. A criança estremeceu no seu seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo e exclamou em alta voz: Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. De onde me vem esta honra de vir a mim, a mãe do meu Senhor? Pois assim que a voz de tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança estremeceu de alegria no meu seio. Bem-aventurada és tu que creste, pois se hão de cumprir as coisas que da parte do Senhor te foram ditas. Da minha família, Maria passa na frente. Dos meus filhos, Maria passa na frente. Dos meus pais, Maria passa na frente. Do meu trabalho, Maria passa na frente. Da minha saúde, Maria passa na frente. Da minha casa, Maria passa na frente. Dos doentes, Maria passa na frente. Das minhas finanças, Maria passa na frente. Dos parentes falecidos, Maria passa na frente. Dos meus medos, Maria passa na frente. Dos meus pensamentos, Maria passa na frente. Das minhas palavras, Maria passa na frente. Dos meus estudos, Maria passa na frente. Do meu passado, Maria passa na frente. Do meu presente, Maria passa na frente. Do meu futuro, Maria passa na frente. Das minhas aflições, Maria passa na frente. Dos meus amigos, Maria passa na frente. Dos meus inimigos, Maria passa na frente. Dos que passam necessidades, Maria passa na frente. Maria passa na frente. De todas as minhas necessidades, Maria passa na frente. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo o que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Vai, mãe, vai acalmando, serenando e amansando os corações. Vai acabando com o ódio, o rancor, as mágoas e maldições. Maria, vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos da perdição. Maria, passa na frente e cuida de todos os detalhes. Cuida, ajuda e protege a todos os teus filhos. Maria,
Tu és mãe e também aquela que cuida da porta. Vai abrindo o coração das pessoas e as portas nos caminhos. Maria, eu te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os filhos que precisam de ti. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti depois de ter te chamado ou invocado. Só tu, com o poder do teu filho, podes resolver as coisas difíceis e impossíveis. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, e por todos os séculos dos séculos. Amém.